Pode pôr também da Maria Padilha, vermelha, só vermelha. Agora, você vai pegar três velas nessas cores, azul, branco e vermelho. Pronto. Vai pegar sete papel, tirinha de papel, escreve o seu nome e o nome da pessoa amada. E põe esse nome ao redor das três velas e amarra do jeito que você está vendo aí. Então, você está amarrando os nomes, né, nas velas, conforme você está vendo as velas amarradas. Então, aqui tá vermelha e branca, vermelha só e azul escuro, tá bom, meu bem? Aí você põe três copos de pinga para o seu tranca-rua e três copos de vinho branco para Maria Padilha. E confia, faz os seus pedidos e confia. Dentro de 24 horas, essa pessoa já deu sinal e pode até voltar para você. Nesse prazo. Tudo depende da tua fé e do teu pensamento positivo. Tá bom, meu bem? Beijo no seu coração. Paz e luz. Paz e luz para você. Paz e luz para todos.